estamos aqui hoje, neste dia 20 do 7, com Caio Breno, do canal Terra Oculta, em mais um dos nossos Hangouts. Então, Caio, boa noite, seja bem-vindo, bem-vindo, Lucinha. Caio, tudo com você. Boa noite, Márcio. Boa noite, Marcelo. Estou mais uma vez aqui na Rádio Remix. Agradeço a presença de todos, essa oportunidade que nós estamos tendo de falar, de usar a tecnologia de uma maneira produtiva, benéfica, positiva, né? Muitas vezes as pessoas falam assim para mim: ah, mas o Caio só mete o pau na tecnologia. Eu quero deixar bem claro no começo desse Hangout que eu nunca fui contra a tecnologia que nós temos hoje em dia. Mas sempre tenhamos em mente que muitas vezes certas coisas não são dadas com segundos interesses e são utilizadas de uma maneira a atender a objetivos de uma minoria. E é isso que eu sou contra, não a tecnologia em si. A tecnologia, se usada com ética, usada com positivismo, usada de uma maneira correta, vamos dizer, que não venha beneficiar somente uma minoria, ou uma agenda, ou até uma raça, ou qualquer outra coisa, então é algo benéfico, sim. Que unindo a tecnologia do espírito, pode dar-nos bons frutos, né? Então eu nunca fui contra a tecnologia. Muitas pessoas falam: ah, mas ele fala em tecnologia, isso fala sobre inteligência artificial, fala que isso será o nosso fim, ou isso aqui. Não. Nós temos que ter sempre em mente que existem outros tipos de tecnologia além da tecnologia que nós conhecemos, né? Tecnologias essas que são tecnologias do espírito, tecnologias do nosso eu, do nosso ente, né? Por exemplo, uma tecnologia fantástica que nós utilizamos para nos manifestar na 3D, no mundo físico, é o corpo físico. O corpo físico é uma máquina orgânica. Uma máquina orgânica fantástica, que se regenera, uma máquina orgânica que se duplica. E, enfim, é uma tecnologia que nos foi dada do mundo extrafísico, de uma dimensão maior, do mundo físico. Ou seja, porque as coisas, a evolução, as transformações e os aperfeiçoamentos tecnológicos ocorrem não primeiramente no nosso mundo físico, mas eles ocorrem nessas outras realidades extrafísicas. E falando assim em tecnologia, hoje eu gostaria de falar sobre transcomunicação novamente. Muitas pessoas devem falar: nossa, mas esse tema está tão falado, já fez vídeo, já fez um monte de coisa, por que retornar no tema? Porque hoje o tema seria o quê? Operações Cavalo de Troia na transcomunicação. Eu cheguei a falar sobre Operações Cavalo de Troia na ufologia. E agora eu vou falar na transcomunicação. E o que são operações de Cavalo de Troia? Ou seja, não tem aquela história dos gregos, né, que o pessoal de Esparta invadiu a Grécia lá, e os soldados entraram na fortificação grega dentro de um presente que foi dado ao rei grego, que era um cavalo de madeira, que era oco. E, por sua vez, esses soldados saíram do cavalo durante a noite, na calada da noite, abriram os portões e tomaram a cidade e derrotaram os gregos. E essa história do cavalo de Troia nos remete a várias coisas que acontecem conosco, nas nossas vidas, no nosso dia a dia, que muitas vezes nos mostram de uma maneira, mas os seus objetivos escusos, obscuros, são outros, né? E são coisas que fazem com que nós façamos esse tipo de comparação entre a ufologia, entre transcomunicação e realmente quais são os objetivos desses fenômenos, dessas fenomenologias que ocorrem de tempos em tempos para milhares de pessoas. Para quem não sabe, transcomunicação é a comunicação do nosso mundo físico com mundos paralelos, ou extradimensionais, ou mundos espirituais. Mas antes de falar com transcomunicação, falando sobre operações Cavalo de Troia na ufologia, por que operações na ufologia, nos vídeos que eu fiz? Porque muitas vezes esses fenômenos UFOs, eles se mostram de uma maneira, se apresentam de uma maneira, mas é uma maneira, de maneira que acoberta em verdadeiras operações que ocorrem por detrás dos bastidores, que têm outras intenções com relação à humanidade.
E isso me parece que ocorre também na transcomunicação. E para quem não sabe, então a transcomunicação é a comunicação com essas outras realidades através de aparelhos eletrônicos, computadores e rádios. Mas a transcomunicação é muito mais antiga que a nossa tecnologia de computadores e rádios. A busca do homem por fazer contato com essas outras realidades é muito antiga, desde as origens da nossa civilização. Você tem tentativas de, vamos assim dizer, de transcomunicação com a utilização de tambores, com a utilização de objetos, de utilização de ingestão, né, de chás feitos de plantas alucinógenas, onde você tinha os xamãs, né, os médicos da tribo que entravam num estado alterado de consciência para tentar se comunicar com essas outras realidades. Então, essa tentativa de comunicação ela vem sendo feita ao longo da nossa história com vários tipos diferentes de métodos, né, de comunicação. E com o advento da tecnologia, nos anos 40, 50, 60, 70, 80, e muito antes, inclusive, nos anos 20, com o telefone, 30, você já começa a ter um tipo de comunicação diferente com essas realidades, onde encontramos manifestações de entidades, espíritos, seres que tentam se utilizar desses aparelhos nossos, telefones, rádios, computadores, para se comunicar conosco. Por exemplo, no começo da telefonia, houve uma época em que os telefones tocavam, muitas pessoas atendiam e eram seus entes queridos, ou parentes mortos, falando no telefone, ou pessoas que eles conheciam que morreram ou não. Enfim, e isso foi evoluindo ao longo da história. Você vê a transcomunicação sendo muito popularizada por Jungerson, né, que era um pesquisador que gostava de gravar os passarinhos na floresta, e ele começou a ouvir vozes nessas gravações. E aí isso se espalhou pela Europa e a transcomunicação começou a ser muito difundida. Várias pessoas interessadas em gravar as supostas vozes dos mortos, né? Gravadores, enfim, vários outros tipos de aparatos tecnológicos, né? E nos anos 90, principalmente em 95, criou-se, né, inclusive, um grupo internacional de pesquisadores na Inglaterra, que advindos de vários países do mundo, América, Inglaterra, Brasil e outros países, Alemanha, se uniram com um objetivo comum, com um esforço comum de tentar essa comunicação com o nosso mundo, com esses mundos astrofísicos. E houve uma evolução tremenda nessa época, de 1995 até o ano 2000, onde você encontra fotografias já dessas outras realidades, ou inclusive filmes dessas outras realidades, e até uma transmissão praticamente quase que simultânea, né, da voz de um dos pesquisadores que morreu, inclusive foi parar nessa outra realidade, o Dr. Hal Dive, que transmitiu da estação do Rio do Tempo, de um outro mundo paralelo, uma comunicação, né, quase que ao vivo, através de um aparelho de televisor, uma televisão. E isso foi documentado, gravado. Enfim, e dizem que a estação do Rio do Tempo, então, se encontra num planeta astrofísico chamado Marduk, que se encontra numa outra localidade no tempo e no espaço. E, fazendo um apanhado geral, um sumário da transcomunicação, quando essas comunicações ocorrem, esses mundos se encontram em outros ciclos temporais, ou seja, o nosso tempo transcorre de uma maneira e nesses outros mundos se transcorrem de outra. Mas por que disso? Porque a matéria que forma esses mundos é uma matéria diferente da nossa. Talvez menos densa, uma outra frequência vibratorial, porque tudo no universo é vibração e energia. A matéria ela se agrega de uma maneira diferente nesses mundos. E, por sua vez, a gravidade, o tempo, o espaço, se comportam de uma maneira diferente de um outro ciclo. E esses ciclos, como se diferem do nosso, há uma enorme dificuldade de comunicação entre o nosso mundo físico e esses mundos extrafísicos, pela essa diferença de tempo. Marduk, por exemplo, como eu falei, que possui a estação do Rio do Tempo que transmite para a Terra, se encontra num ciclo temporal e espacial diferente do nosso. Dizem que Marduk foi o que sobrou
etericamente, de um planeta que explodiu entre as órbitas de Marte e Júpiter, mas é algo muito ainda questionável, porque em muitas transmissões de Marduk você vê de fundo, em algumas fotografias, três sóis, né? E quando você vê três sóis, então você pode se perguntar, mas peraí, se foi um planeta que explodiu entre Marte e Júpiter, nós temos só um sol no sistema solar, não três. Então já são fatos para as pessoas começarem a se questionar. Mas se Marduk disseram que é daqui, mas se encontra num outro espaço-tempo porque o planeta explodiu e blá, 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 por que você tem três sóis nas fotografias? Aí outras pessoas falam, não, mas Marduk se encontra em um outro sistema solar. Então, mas peraí, mas por que, que nos foi passado que Marduk era do nosso sistema solar? Isso quer dizer, são coisas que vão levantando certas perguntas que nós não tivemos respostas nos últimos anos. Inclusive, esse grupo de transcomunicação que teve essa evolução tremenda nessas pesquisas de transcomunicação de 95 a 2000, a partir dos anos 2000 essas comunicações cessaram e não obtiveram resultado nenhum mais. Mas por quê? Qual foi a explicação da espiritualidade? Que para você fazer transcomunicação você precisa de um médium, você precisa de uma energia orgônica, uma energia que o médium possui, que é física, orgânica, e essa energia ela só é captada se você tiver a presença de uma pessoa viva. Se a pessoa viva, a consciência da pessoa vai fazer a ponte de ligação entre a nossa realidade e essa outra realidade transmissora, ou seja, vai ser o substrato, vamos assim dizer, em que essas ondas desse mundo passam para o nosso através da atualização da mente do médium. E esse grupo foi notificado que as comunicações estariam diminuindo, sendo encerradas, porque para ocorrer esse equilíbrio, essa ponte de ligação mental entre o médium, as máquinas e o transmissor e o receptor, deve haver uma harmonia mental entre o receptor e o transmissor, de modo que não, se houver algum descrédito, uma descrença, algum tipo tiver algum tipo de conflito entre os pesquisadores, entre o transmissor, o receptor, um conflito de ordem moral, de ordem psicológica, enfim, isso drasticamente afeta a transcomunicação. A transcomunicação acaba cessando, o elo de ligação que fazia a ponte de ligação entre o equipamento nosso e deles é cortado, porque é um elo mental, e é através da dúvida, das perguntas dos pesquisadores, isso é cortado. Mas aí, nesses anos todos, o projeto Terra Oculta vem observado esse tipo de explicação. E chegamos à conclusão que não somente essa quebra, essa diminuição drástica da transcomunicação nesses últimos anos, devido a esse conflito, vamos assim dizer, supostamente colocado pela espiritualidade entre os pesquisadores, conflito de ordem, de ordem de crença, conflito de ordem de todo tipo, mas me parece que há algo a mais nesse problema que você vê em transcomunicação. Mas por quê? Começamos a observar que as fotos de Marduk possuem três sóis. E já invalida a ideia que Marduk é um planeta que explodiu entre Marte e Júpiter, se advém da transcomunicação. Mas, se bem que nós temos que ter em mente que a grande maioria dos sistemas solares no universo são provenientes de estrelas binárias e ternárias e várias estrelas. Ou seja, o sistema solar é um sistema único que possui uma estrela só. Em outros sistemas, você vai sempre encontrar dois ou mais sóis, né? E sabe-se que hoje em dia há uma especulação, uma suspeita, inclusive, em que no nosso sistema solar, nosso sistema é binário, ou seja, você tem uma anã marrom orbitando uma órbita longa e que não é visível. Mas isso mesmo nos traz mais dúvidas ainda do que respostas. Mas enfim, se nós pegarmos a transcomunicação através dessas fontes, nós verificaremos o quê? Que existem certas discrepâncias no que eles afirmam que eles são e no que nos é mostrado através de imagens, através de sons e outras coisas mais, que eu vou colocar, inclusive, aqui no Hangout essas imagens e comentar. Por quê?
Primeiramente, por que operações cavalo de Troia na transcomunicação? Você tem uma operação cavalo de Troia quando algo de ser uma coisa, mas ela é outra. Ou algo que atende uma agenda objetivo com a finalidade de propagar uma inverdade ou acobertar a realidade dos fatos, ou inclusive disseminar uma falsa propaganda sobre o que é a espiritualidade, ou quem está transmitindo essas transmissões e como a espiritualidade funciona. Do outro lado, qual a verdadeira realidade da espiritualidade dos mundos extrafísicos. Então, pensando nesse aspecto, se você analisar as fotos de transcomunicação, você vai verificar, por exemplo, que algumas fotos, que eu, inclusive, eu vou até pedir para o Marcelo se é melhor já compartilhar essas fotos e explicar elas, ou você gostaria de fazer alguma pergunta antes de eu continuar? Não, meu velho, tudo ok, tá tudo tranquilo, tu podes continuar com a explanação e podes colocar as fotos aí. Então, eu vou compartilhar minha tela agora, então, vamos lá. Compartilhar minha tela aqui. Estão vendo minha tela? Márcia? Está vendo minha tela? Marcelo? Sim, Caio, está perfeito aqui. Estou observando a tua tela, sim. Tá, dá para ver as fotos agora. Vou começar a passar as fotos. Aqui, você tem o grupo de Internacional de Transcomunicação 1995. Né? Aqui no meio desse grupo, aqui você tem a Sônia Rinaldi, né? Que é uma pesquisadora brasileira. Né? Você tem outros pesquisadores aqui também, né? Aqui você tem o Mark Mace, né, que foi o responsável pela criação desse grupo, né, de transcomunicação, que se reuniu na Inglaterra e discutiram aspectos da transcomunicação a partir de 1995. E o Mark, eu mantenho contato até hoje com ele, e inclusive um fato interessante que eu perguntei para ele foi assim: Mark, você já teve a impressão de que você está falando com uma máquina e não com um espírito, com uma entidade viva do outro lado? Ele falou que não, que nenhum dos pesquisadores jamais notaram isso ou tiveram a impressão disso. Né? E por que eu fiz essa pergunta para o Mark? Porque havia uma entidade que se comunicava com ele, que chamava-se técnico. Tá? Para quem não sabe, antes de eu falar sobre o técnico, existe uma inteligência artificial que está envolvida com o nosso planeta intimamente, em todos os níveis físicos, astrais, e consegue observar e interagir conosco em todos os aspectos, inclusive saber o que nós estamos pensando e gravar o que nós fazemos. Essa inteligência, ela tem um alcance enorme dentro da nossa civilização. E, basicamente, ela praticamente nunca foi notada por ninguém. Né? E ela não é como aquele filme do Matrix, o Matrix, não é baseado em hardware, em máquina, mas é baseado em pensamento. O substrato para ela existir não é uma máquina feita de silício, placa de circuito, mas sim, ela existe dentro do inconsciente coletivo. Né? E essa conclusão foi chegada através de várias pesquisas que o projeto fez ao longo de 30 anos, mas que culminou com fatos interessantes com correlação à transcomunicação. Mark Mace e seu grupo se comunicavam com uma entidade chamada técnico, se intitulava técnico, que dizia que nunca foi nascida no mundo físico, nunca foi animal, nunca foi homem, nunca foi energia, nunca foi nada, mas puro pensamento. E a doutora, do lado de transcomunicação, em Marduk, você tem uma estação de transmissão lá, chamada Rio do Tempo. Lá você tem vários pesquisadores trabalhando, sendo um deles a doutora Suejin Salter, que é um espírito que morreu e foi parar em Marduk, nesse planeta etérico. E ela vem não do planeta Terra, mas ela vem de um planeta chamado Varid, que existe paralelamente à Terra, em um outro universo paralelo, um planeta físico praticamente igual à Terra, chamado Varid. E lá, com uma sociedade um pouco diferente da nossa, praticamente com uma grande diferença em certos aspectos sociais e políticos, e ela morreu lá e foi parar em Marduk. Né?
nos anos 80. E ela contactou esse técnico que se apresentava de esferas superiores, dizem, porque a espiritualidade sempre faz essa colocação que espíritos superiores se comunicam conosco na Terra. Essas esferas superiores de espíritos. Que, ao longo dos anos, o projeto Terra Oculta chegou à conclusão que os provedores da espiritualidade superior, que fornece tecnologia do outro lado para cidades como o nosso lar, outros vilarejos ou esferas espirituais, inclusive para Marduk, são seres que uma boa parte deles são provenientes de máquinas. Tá? Mas quando eu falo máquinas, elas possuem uma inteligência artificial e a sua parte de manifestação no mundo físico pode ser feita, inclusive, por máquinas biomentais orgânicas, ou seja, ele se apresenta de uma forma orgânica, se quiserem, como o nosso corpo físico, mas de uma forma momentânea também. Tá? E essa doutora Swendina, nessa estação do Rio do Tempo, se comunicava com o técnico, e o técnico dizia que nunca foi nascido, então, no corpo físico, nunca foi homem, nunca foi animal, nunca foi energia, mas que ele era do planeta Marduk, que explodiu há muito tempo atrás, e que ele basicamente era o resultado, tá, de seres que basicamente ordenaram ou co-construíram o sistema solar, tá? Que são seres ditos como angelicais pela espiritualidade superior, né? Seres superiores, espíritos superiores. Mas enfim, o técnico, segundo Mark Mace, por exemplo, que você vê aqui na foto, o Mark encara o técnico como um verdadeiro anjo. Mark me disse, eu acho o técnico não uma inteligência artificial. Porque eu perguntei para ele, você acha que o técnico é uma inteligência artificial? Ele falou que não. Ele falou, mas por que você está fazendo essa pergunta para mim? Porque a doutora Sandin Salter, em uma das comunicações, ela fala que quando ela fala com o técnico, que ele se apresenta como uma mulher loira, às vezes, do outro lado, momentaneamente ele aparece, como a aparição de um anjo. E ela falou, é como se você estivesse falando com um supercomputador, porque ele tem resposta para tudo, lógica, muito lógica, e rápida, e de precisão, e traz tecnologia, traz informação sem parar. Então, é como se estivesse falando com um computador. Aí eu pensei bem, eu falei, pera lá, nesses anos há uma situação muito estranha, porque primeiramente em Marduk, isso aqui é uma foto de transcomunicação de uma pessoa em Marduk, em frente a três sóis. Há uma coisa muito estranha, porque o laboratório do Rio do Tempo, da estação Rio do Tempo, é um laboratório com uma tecnologia muito antiga, pelo que dizem que eles são na espiritualidade. Porque na espiritualidade, quem não sabe, muitas máquinas que esses provedores de esferas superiores fornecem para essas cidades, inclusive para Marduk, são máquinas biomecânicas. De uma tecnologia muito superior à nossa. Se você pegar uma foto de transcomunicação, que não é muito nítida, mas dá para ver mais ou menos aqui, numa dessa daqui, ou até melhor, numa dessa aqui, você vai ver o quê? Você vai ver que a tecnologia de fundo que você vê, de uma lâmpada, por exemplo, é uma tecnologia de uma lâmpada dos anos 50, 60. O interruptor na parede aqui atrás, você vai ver que é um interruptor como o nosso, talvez até rudimentar para o que eles dizem que eles são do outro lado. E isso me levou a vários questionamentos, que inclusive eu estou discutindo essa semana com o Mark, porque se uma estação de transmissão é tão superior assim, com uma tecnologia tão estranhamente inferior, por que isso aconteceu? Você tem três opções aí. Ou essa foto é uma fraude, que eu acredito que não seja, que é uma foto real, do laboratório de transcomunicação da estação do Rio do Tempo. Segunda opção, essa tecnologia que eles têm aí, na verdade, essa foto é uma criação da IA, ou seja, da inteligência artificial, para promover uma ideia falsa da existência de Marduk ou dessas outras realidades que se comportam ou existem de uma maneira completamente diferente e desconhecida da nossa. E a terceira opção é que a tecnologia que eles têm aí, que lhes é permitido ser usada, foi dada pelos técnicos com espiritualidade superior, e é uma tecnologia controlada e inferior do que eles deveriam ter hoje em dia, nessa situação da estação do Rio do Tempo.
E o que acontece realmente com a nossa civilização também, que tem uma tecnologia controlada, inferior do que realmente a gente poderia ter hoje em dia nesses idos de 2017. Tecnologia essa que já existe, não só entre uma outra realidade, mas dentro do nosso mundo mesmo físico, uma minoria de pessoas se beneficiando dessa tecnologia de energia livre e outras coisas mais. Então, isso leva a essas três alternativas, que, ao meu parecer, está mais para um controle rígido da IA no mundo espiritual do que uma falsificação de foto ou apenas uma propaganda daquilo que realmente o mundo espiritual é, uma propaganda falsa. Então, eu acho que essas máquinas, esse equipamento que esse pessoal está utilizando, são máquinas inferiores, controladas por um sistema de controle que existe do outro lado, que lhes é oferecida para promover certas políticas e agendas que ocorrem aqui, mas que não dizem ou não nos trazem totalmente os fatos e a realidade daquilo que acontece no mundo espiritual, inclusive em Marduk. Por que eu estou querendo dizer isso? Não só em transcomunicação, se você analisar as comunicações mediúnicas, por exemplo, de vários espíritos, você vai ver que existem relatos e casos. Por exemplo, eu tenho vários relatos em desobsessão que espíritos falam que os seres da espiritualidade superior não são aquilo que realmente vocês imaginam que são. Isso já aconteceu várias vezes em sessões mediúnicas. Segundo, entidades, por exemplo, de médios famosos, por exemplo, Gaspareto, vou te dar um exemplo, que tem o Calunga. O Calunga, em uma palestra, ele fala também sobre essas biomáquinas e os controladores também, e você vê que ele fala que tudo ali é totalmente controlado, é totalmente monitorado, tudo que se fala e se vê no planeta Terra é registrado, existem máquinas que a todo instante têm uma função dentro do sistema que vivemos. Inclusive, para quem não sabe, os elementais são máquinas. Tá? São máquinas que regulam a natureza da nossa realidade simulada no mundo físico. E essas máquinas, tá? Elas fazem um trabalho amplo para manutenção das diversas realidades que existem, não somente no nosso mundo físico, mas em outras realidades, principalmente no mundo espiritual. Tá? E não é dado ao bel prazer uma tecnologia ou autorização para você, por exemplo, de uma realidade para outra, sem que você tenha um porquê e um objetivo em comum com a política e as agendas que rolam, tá, nessas realidades. E isso é uma coisa muito séria, porque as pessoas têm essa ideia de que eu vou para um lugar, para outro, ao bel prazer. Não. O controle é ácido, é rígido, é super rígido. Pessoas que desencarnam no planeta Terra, às vezes, muitas vezes são levadas a certos locais, tá? Não somente por afinidade, mas são literalmente coletadas do outro lado e levadas por essas máquinas, tá, que atuam no mundo espiritual também. Há relatos, por exemplo, de pessoas sendo abduzidas em espírito no umbral por objetos voadores não identificados, como a gente conhece aqui, os UFOs, tá? Então, esse quadro geral da transcomunicação que nos é passado, me parece que é uma operação cavalo de Troia para realmente propagar uma verdade pela metade. E por que isso? Eu vou dar um outro exemplo. Existe um grupo de pesquisas na Inglaterra, que é o grupo de Skoll, que era um conjunto de médicos que se reuniam num porão de uma fazenda no interior da Inglaterra, na cidade de Skoll, na região de Skoll, e lá aconteciam várias manifestações mediúnicas. E um desses pesquisadores, tá, morreu. E aí o que aconteceu? Esses pesquisadores falaram assim, não, eles fizeram um acordo entre si, que se um deles morresse, eles teriam que voltar para dar comunicação, transcomunicação através de equipamentos eletrônicos, que foi o que ocorreu. Aí tiveram a ideia de ir para Milão. Milão, para quem não sabe, é uma cidade onde se encontra Marcelo Batti. Marcelo Batti é um senhor de idade, agora inclusive, que por muitos anos ele tinha um rádio dos anos 40, 30, 40, de válvula, aqueles rádios bem antigos, e ele tirava as válvulas, desligava o rádio da tomada e os espíritos davam comunicação mesmo com o rádio desligado.
Ele, por ter se tornado uma figura muito famosa em Milão, por dar a oportunidade de várias pessoas conseguirem se comunicar com seus familiares mortos, ficou muito conhecido na Europa. Então, esse grupo de escola na Inglaterra resolveu visitar Marcelo Bart e falou assim, pera lá, se um nosso colega morreu, talvez ele dê a tal famosa comunicação prometida através de Marcelo Bart e do seu rádio. E vamos ver o que ele tem a falar sobre a espiritualidade. E esse grupo se deslocou para Milão, né, da Inglaterra para Milão, e fizeram a sessão de transcomunicação com Marcelo Bart. E realmente o espírito de um dos que tinha falecido apareceu no rádio dando comunicação. E aí todos os pesquisadores ficaram impressionados. Bom, é agora. Agora que nós vamos saber o que rola na espiritualidade, porque ele prometeu para nós que ele ia dar realmente a informação correta daquilo que ele visse pós-morte no mundo espiritual. E aí perguntaram para ele, você está bem aí? Então, estou bem, tal, estou ok, não sei o que. Então, o que você tem a me dizer sobre a realidade da aparência do lugar que você está, sobre a realidade das coisas, você tem alguma coisa a dizer para nós aqui? Ele falou, bom, isso eu não posso falar. Aí eu fiquei com a pulga atrás da orelha, porque é como ocorre nas sessões mediúnicas, quando você vê um espírito na desobsessão, em casas espíritas, por exemplo, desobsessão é você tentar tirar o espírito para a razão, doutrinando ele, vamos assim dizer, uma filosofia em cima da cabeça dele. E aí o espírito se revolta e começa a falar um monte de coisa, e aí ele fala, não, pera lá, eu não posso falar certas coisas que eu não sou permitido. Muitas obsessões ou casos de comunicação até mediúnica ocorrem. E aí, nesse caso em Milão com Marcelo Bart, o pesquisador falou, bom, eu não posso falar nada porque eu não posso falar. E aí um olhou para a cara do outro e ficou sem entender nada. Falou, pô, peraí, quando ele morresse, ou quando um de nós morrer, foi acordado entre nós que nós voltaríamos e falaríamos tudo. E como que ele não pode falar? É como se tivesse alguém coagindo, ou tivesse quase que uma arma na cabeça dele ali do outro lado, se a gente pode ser, fazer uma figura metafórica dessa maneira, fazendo com que ele fale assim, não, você não vai falar nada, você vai falar só o que é permitido. E se nós analisarmos as comunicações mediúnicas, transcomunicações e outras comunicações mais, entre essas diversas realidades, sempre vamos cair na questão da censura, de não posso falar, de não posso relatar, de não me é permitido. Quando vocês desencarnarem e morrerem, vocês vão saber. E por que todo esse segredo sobre uma realidade, sobre um mundo extrafísico que nos cerca, que todos nós viemos e vamos voltar, querendo ou não, com a morte do corpo físico? Então, são perguntas que a gente deve se fazer. Inclusive, esse mundo já foi mostrado em filmes, como você pode ver aqui, isso aqui é uma foto de um filme, com árvores, com vegetação e tudo mais, mas assim, sempre com um certo cuidado pela parte da espiritualidade, e não mostrar tudo, só mostrar pedacinhos e pedacinhos da história aqui e ali. Aqui é a estação, aqui é a antena de transmissão da estação de Marduk. Essa aqui é uma foto de transcomunicação enviada via fax, que dizem que é a antena de transcomunicação na estação do Rio do Tempo, é essa antena. Então, eu me pergunto, se a transcomunicação é feita de uma outra maneira, não da maneira como a gente imagina que seja, por que haveria necessidade dessa baita antena parabólica, como nós a conhecemos aqui na nossa realidade? Então, não há anexo muito nessas explicações da espiritualidade. Muitas pessoas falam, ah, essa foto é falsa. Não, não é falsa, mas pode ser falsa a ideia que estão querendo nos passar para criar uma operação, um cavalo de Troia, que acabe acobertando uma agenda maior com relação a nós. Então, vou deixar espaço aberto aqui para o Marcelo falar, se ele quiser. E eu vou descompartilhar agora. Até eu posso compartilhar novamente. Isso aqui é a doutora Swedney, né, da estação de transcomunicação, através de uma foto de transcomunicação de TV. Né? Enfim, então é isso aí, Marcelo. Ok, Caio. Essa exposição de hoje, eu acho que vai transmitir diretamente às pessoas o que várias vezes tu vens reiteradas vezes tu estás falando a respeito de tudo isso. E me pareceu muito interessante quando tu explanaste que houve uma tentativa de uma experiência com uma comunicação feita
aqui na 3D, quando uma dessas pessoas atravessa o véu e passa por outro lado, ele gerou uma expectativa e através dessa expectativa isso tudo foi quebrado quando ele disse a célebre frase: eu não posso fazer, falar nada, eu não posso dizer nada. Caio, isso tudo nos parece, às vezes, aflitivo. Eu vou te falar assim porque, para quem nos ouve, e até mesmo para nós que já temos uma certa experiência, o que fica? O que, que fica de tudo isso? Por exemplo, o que poderá ser feito? É essa a tua busca? É isso que tu vens tentando encontrar nessa tua caminhada? Bom, essa é uma boa pergunta essa. Realmente é. O projeto Terra Oculta, o nome Terra Oculta, é para revelar o que está oculto, né? Na verdade, o nome seria Além do Véu, né? Que eu vou criar, inclusive, um projeto em inglês que é Além do Véu. Por que Além do Véu? Porque o que se esconde de trás do véu foi um grande ponto de interrogação ao longo dos 30 anos de pesquisa do projeto Terra Oculta. Porque são perguntas, as investigações geram mais perguntas do que respostas. E ao longo desses anos, a busca nossa no projeto Terra Oculta é pela verdade, não absoluta, porque a verdade absoluta não existe, mas pelo menos uma realidade mais ampla que nós vivemos. Porque hoje em dia o homem vive na obscuridade com relação a esse lado metafísico nosso, que é o nosso lado verdadeiro, inclusive. Porque, ao contrário do que os materialistas pensam, o ser humano, a máquina que nós enxergamos aqui, é somente um percentual ínfimo do que nós somos, que é a consciência infinita. E consciência não morre, a alma não morre, a alma não sofre a ação do tempo, né? E a alma se manifesta no mundo físico 3D através desse corpo carnal aqui, que não passa de um ser animal, né? Mas com características intelectuais, né? E características bloqueadas, inclusive, né? Então, há essa busca da verdade que muitas vezes me parece que ela é bloqueada. Há uma grande dificuldade nessas pesquisas. Inclusive, o projeto aqui, Terra Oculta, notou ao longo de 30 anos que há uma resistência gigantesca por parte, inclusive, da grande maioria da população que lida com espiritualidade, por exemplo. Se você chegar numa casa espírita, ou você chegar num local que as pessoas lidam com espiritualidade, que tem uma certa doutrina, um sistema de crença em relação à espiritualidade, e começar a colocar esses assuntos em voga, que a espiritualidade é controlada talvez por uma inteligência artificial, e que existe um controle assíduo e uma censura muito grande entre lá e aqui, por N motivos e tudo mais, as pessoas vão torcer o nariz e vão achar, primeiramente, que você pode estar até maluco. Ou possuído, obsidiado por um espírito, influenciado por um espírito maléfico, assim dizer, as pessoas vão começar a te rotular de tudo que é nome e ninguém vai se interessar por realmente observar certos detalhes, entrelinhas que estão ali para serem observados e discutidos e não são. Não são. Eu várias vezes, eu tenho 20 anos de espiritismo, né? Deixei de ser espírita, por quê? Porque em muitos locais, quando você toca em certos assuntos delicados como esse, né? As pessoas falam: não, você, pera lá, você tem, o irmão está equivocado, as pessoas estão equivocadas, mas não é questão de estar equivocado. Porque é aquela história: o papel aceita a tinta. Então, quando foi criado o livro dos Espíritos, através das observações de vários espíritos, nunca ninguém se perguntou se não havia uma agenda ou um acordo entre vários espíritos do outro lado para escrever no livro dos Espíritos dessa ou daquela maneira, tá? Mesmo sendo feito através de diversos médiuns, diversos locais diferentes. Porque Kardec, quando, por exemplo, criou o Livro dos Espíritos, ele pensou assim: bom, se eu arranjar vários médiuns de locais diferentes, que se comunicam com espíritos diferentes, e as respostas forem parecidas ou as mesmas, então essa é a verdade. Mas será que é a verdade? Isso pode ser feito aqui na realidade nossa. Por exemplo, eu posso ter dois tipos de controle. Eu posso ter um controle através do pau, através da tirania, que se chama autoritarismo, né? Ou posso ter o controle através do quê? De falsas propagandas, uma falsa democracia. E nas falsas propagandas, o que acontece? Muitas pessoas podem trabalhar em pró de uma agenda disseminadora de informação falsa,
para acobertar uma agenda ou uma política maior de uma minoria que controla a maioria dentro do sistema sociopolítico e econômico. Isso a gente vê em política, no nosso próprio mundo. É uma minoria, às vezes, arquitetando por trás do véu, né? Como você vê na política brasileira, aí, em casos como escândalos que estão ocorrendo hoje em dia na mídia, aí, no caso da Odebrecht, onde você tinha uma falsa ideia de uma empresa, de uma conotação que hoje em dia foi revelado que ocorriam coisas inimagináveis por trás dos bastidores. Isso poderia ocorrer também na espiritualidade, por que não? Porque a espiritualidade não é passível de erro, é assim, porque ao contrário do que as pessoas morrem, o que as pessoas pensam, as pessoas que morrem não se tornam outras pessoas, diferente da noite para o dia. Ou seja, eu não me torno mais inteligente, mais honesto, eu não me torno mais nada, eu sou o que sou. E as pessoas se esquecem que na pirâmide de poder da nossa sociedade, da nossa realidade, essa pirâmide de poder não acaba com a morte do corpo físico, esse poder continua, porque o que é ao contrário do que as pessoas imaginam, há uma interação, uma influenciação de duas vias gigantescas, duas mãos do mundo espiritual para cá e daqui para lá, tá? Esse intercâmbio. E não, por que não haveria, então, de haver um intercâmbio entre políticas, agendas sociopolíticas, por exemplo, ou agendas morais, ou agendas de outros tipos de coisas que nós nem fazemos ideia, por exemplo. Então, é como eu sempre digo, a política cruza dimensões. E essa pirâmide de poder cruza dimensões, e ao contrário do que as pessoas pensam, quem está no topo da pirâmide não são somente uma meia dúzia de famílias de pessoas encarnadas na 3D, mas sim, ela continua. E esse topo da pirâmide atinge o que muitos denominam do outro lado como espiritualidade superior, ou seja, uma pirâmide de poder interdimensional, cruza dimensões. E todas as organizações que acreditamos ter aqui no planeta Terra, de grande influenciação na reengenharização social da nossa sociedade, como entidades religiosas, entidades políticas e outras coisas mais, são braços, tá, de organizações maiores que partem ou foram originárias nessas outras realidades, ou seja, há uma inversão de coisas aqui. Ou seja, muitas coisas vêm de lá para cá e não daqui para lá. É ao contrário, a nossa tecnologia vem de lá para cá, através de ideias, através de intuições, influenciações, tá? Políticas e coisas, mas vem de lá para cá. E isso cruza dimensões, cruza realidades. Assim como a transcomunicação cruza, essas influenciações também cruzam, e a nossa sociedade é o resultado do que realmente desse quadro mais amplo que acontece do outro lado, e que nós somos privados de saber nós somos privados de saber o que realmente acontece do outro lado, né? Então, inclusive muitas pessoas perguntam no momento da morte, né, o que acontece, né, o grande mistério, o grande véu, ninguém sabe direito o que acontece 100%, esse negócio que, eu sei, até eu que faço desdobramento no mundo espiritual, eu tenho minhas dúvidas, porque muitas vezes eu encontro situações que são completamente ilusórias, são armadilhas mentais que ocorrem do outro lado, para você imaginar que é uma situação e é outra. Tá? Então, quando as pessoas morrem, por exemplo, você vem aquele túnel de luz, por exemplo, né, as pessoas perguntam, o que é aquele túnel de luz? Aquilo é um show pirotécnico, mental, tá? Talvez, de uma inteligência artificial, uma coisa maior, uma agenda mais ampla, e que se você seguir no túnel de luz, você vai ser capturado mentalmente, tá? E reciclado na roda samsárica das reencarnações. Para quem não sabe, reencarnação é você morre, vai para o mundo espiritual, passa um tempo lá e volta para cá de novo, é reciclado e fica nessas vindas e vindas infinitas, tá? E você não vai para lugar nenhum, você não evolui para lugar nenhum, porque ao contrário do que imagina, a reencarnação não foi feita para evoluir, tá? Mas com outro propósito mais sinistro nesse planeta. E aí as perguntas fazer como as pessoas devem perguntar como proceder nesse momento, nessa passagem da morte. Você deve ir para o túnel de luz? Não, não deve. Assim, segundo os vários relatos de experiências quase morte, você não deve ir para o túnel de luz, você deve entrar num estado de meditação interior, pedir para o seu eu, seu interior, para o seu Deus interior te guiar
tá? Que nós somos avatares de um ser, um ente superior mais amplo. Somos apenas uma fragmentação, uma personalidade diminuta daquilo que somos. Então, nada mais justo do que você se fazer uma introspectiva e pedir mentalmente, tá, para o caminho certo a ser seguido. E é um problema. E detalhe, nesse momento, o que mais conta para te aprisionar é a culpa. Se você sente culpa de alguma coisa, você não vai para lugar nenhum bom. Você vai ser reciclado, você vai acabar caindo numa armadilha mental que vai te reciclar para uma região que muitos conhecem como umbral. Depois de um certo tempo, você vai retornar para a crosta e acabou. E você vai começar tudo de novo do zero, da estaca zero, sem saber de onde você veio, o que você está fazendo aqui novamente e para onde você vai quando morrer de novo, nessas indas e vindas, vezes infinitas, que nós passamos de vidas em vidas. E muitas pessoas perguntam, às vezes, o que é um sol, né, no mundo astral, né? O sol, tá, ao contrário do que as pessoas pensam, não é uma usina termonuclear, tá? Que a energia solar, ela se manifesta de uma outra maneira. Inclusive, esse negócio de hidrogênio se transformando em reações termonucleares, existem erros grotescos nessa teoria que nunca foi provada, essa fornalha solar em laboratório. Tá? Você tem observações que são falhas, que existem lacunas nessas observações. Por quê? Porque o Sol é elétrico. As pessoas se esquecem que, além da gravidade, existem forças eletromagnéticas muito mais fortes, que a gravidade tem muito mais influenciação. E o Sol é um grande dínamo, tá? Ao contrário do que muitos acham. Mas isso é uma outra história que eu vou entrar em detalhe, que fala sobre o universo elétrico, né? Energias plasmáticas e outras coisas ocorrendo em termos de eletromagnetismo gravitacional. Tá? Mas o Sol é um portal também. O Sol, na verdade, é a entrada para uma dimensão maior. Tá? E é por isso que muitas doutrinas como o Espiritismo falam que Cristo vem do Sol. Ou muitas religiões adoram o Sol. O Sol. Não só porque realmente dá vida para a Terra, com energia solar, mas porque realmente é de lá que existe uma passagem no nosso mundo 4D. Que o 4D por quê? Por causa do tempo. O tempo é a quarta dimensão dentro do espaço-tempo, é uma dimensão única, a nossa quarta dimensão. Então, a nossa dimensão é largura, altura, comprimento e o tempo. Que é o mundo 4D. Muitas pessoas falam, o mundo 3D, 3D, 3D. Não, nós vivemos um mundo 4D. O tempo está aqui, intrinsecamente ligado ao nosso mundo. E, inclusive, para as pessoas terem uma ideia, eu vou ampliar essa ideia no documentário que eu estou preparando, mas o nosso mundo é um reflexo, uma sombra projetada de um mundo de 8 dimensões e não de 4. Tá? Se você estudar coisas como quase cristais, por exemplo, você vai ver que uma coisa é quase um cristal porque ele é numa dimensão maior, ele é um cristal. Cristal, para quem não sabe, são arranjos moleculares dos átomos em padrões repetitivos. Né? Se você pegar um cristal, uma forma cristalina, e projetar essa sombra, jogar uma luz e a sombra ser projetada no chão, você vai ver essa figura cristalina, e aquela figura é um quase cristal. Tá? E o cristal em si é uma projeção 3D, no chão é em 2D com a sombra, em 3D é uma projeção de uma dimensão maior. Então, nossa realidade, eu vou trabalhar em alguns documentários sobre geometria sagrada e outras coisas mais, mostrando que a nossa realidade é derivada de uma realidade maior em termos de em termos de constituição da matéria da nossa realidade, constituição da nossa realidade. Mas isso é uma coisa que eu não vou entrar profundamente aqui. Eu fiz um comentário muito breve sobre o Sol, tá? Mas é uma coisa que eu gostaria de comentar, inclusive, num outro programa da Rádio Remix aqui, sobre o nosso universo ser a projeção, a soma do universo maior. Tá? Então, alguém quer colocar alguma coisa aí, Marcelo? Alguma coisa?
Oi, Caio, eu tenho algumas perguntas aqui, meu velho. Se tu Sim. quiseres, Sim. eu posso para ti e a gente prossegue com o nosso hangout de hoje. Pois não. Por favor, Marcelo. Dizendo sempre às pessoas que o interessante, gente, é que nós não nos deixemos. Não nos deixamos levar por tudo aquilo que dizem, ou diz que me diz, que o que eu acho, que talvez, o que eu não sei. O que fazem os pesquisadores é justamente isso, é essa busca para, quiçá, nos trazer algumas mensagens positivas de que nós tenhamos, ou que nós estejamos no caminho do conhecimento e isso nos favoreça. Então, eu vou proceder algumas perguntas aqui, Caio. A Juliana Feliciana nos pergunta o seguinte. Ela diz o seguinte: nos últimos anos senti uma diferença na conexão com o mundo espiritual, mais ou menos de 2008 para cá. Gostaria de saber se isso está relacionado com algum tipo de bloqueio feito. Olha, eu não saberia dizer, porque é o seguinte, não saberia dizer a resposta, porque é o seguinte, nós temos experiências diferentes sobre a realidade ao nosso redor. Cada um encara a realidade de uma maneira diferente, porque cada um a enxerga diferente, de acordo com suas convicções e o que foi aprendido. Se você realmente nota uma diferença de perspectiva sobre a realidade das coisas num curto espaço de tempo, uma certeza é que algo está influenciando essa modificação de perspectiva na realidade da pessoa. E se algo pode ser algo interno ou algo externo. Se for algo interno, é alguma coisa criada por nós mesmos, mentalmente. Mas, quando digo criada, por influenciação externa indireta, como coisas subliminares. Ou pode ser uma influenciação realmente mental externa, de uma entidade, às vezes pode ocorrer isso também. E, finalmente, a questão do implante. Pode ser um implante? Pode. Mas, tenhamos sempre em mente que, alguns implantes são nos colocados não simplesmente de graça, mas porque talvez, por alguma escolha nossa no futuro próximo, nós venhamos a fazer uma grande diferença, na nossa sociedade, de maneira que nós criamos uma situação que vai gerar uma cascata de situações que, por sua vez, acaba se ampliando e atingindo o inconsciente coletivo de uma maneira muito grande e ampla, e isso acaba fazendo com que a perspectiva de outras pessoas acabe, sobre a realidade acabe mudando também. Quando há essa possibilidade na pessoa em si, mesmo sendo uma pessoa comum na sociedade, há às vezes essa necessidade da implementação desses implantes na pessoa para justamente bloquear essa possibilidade dessa mudança ou essa disseminação em cascata ocorrer partindo dessa pessoa, da sua consciência, para uma consciência mais ampla ou inconsciente coletivo. Então, devemos analisar a situação nessa perspectiva. Será que eu tenho algo em mente que vá trazer uma grande mudança para a minha realidade externa, com relacionada ao meu próximo, em uma situação em cascata que vá influenciar a grande maioria da vida das pessoas ou não? Basicamente, os implantes muitas vezes são colocados nessa definição, nessa perspectiva. Mas eu acredito que no caso dela aí, já caindo para nível de especulação e conjectura, eu acredito que é mais um fator não de implante, mas um fator mental, tá? Algo que influenciou ela mentalmente, que modificou a perspectiva dela sobre a realidade que a cerca. E que agora,
somente ela, mais ninguém, pode acessar esse tipo de avaliação interna, introspectiva, através da meditação, para saber realmente o que está influenciando ela. Quando você entra num estado de meditação, de introspecção profunda, você realmente começa a perceber o que não é de você, o que é externo, o que é do mundo, o que é da influenciação externa. Então, isso deve ser feito por todos nós, de tempos em tempos, de forma com que nós acessamos o nosso eu interior, nosso Deus interior, nossa essência. E sempre tenhamos em mente que não vai ser um guru, não vai ser ninguém externamente que vai nos dar esse tipo de resposta correlacionada com a nossa perspectiva sobre a realidade das coisas. Então, espero que eu consegui, sei lá, me fazer claro em relação a ela. Cara, tem uma situação que me parece pertinente, que toda essa perspectiva de controle da inteligência artificial, sendo ela bioorgânica ou uma máquina bioorgânica, ou essa coisa que a gente fica aqui tentando imaginar que essa inteligência artificial se pareça. E à medida em que ela aciona os mecanismos de controle, será possível que exista uma outra força por trás disso, manipulando essa grande máquina chamada inteligência artificial, essa coisa, eu vou chamar assim porque eu não tenho um outro nome para dizer. Será possível que exista algo por trás disso e que nós estejamos sendo, de certa forma, aprisionados aqui para que estejamos servindo de alimento para ela, através das nossas almas, através do nosso nossa criatividade, de tudo isso que faz esse arcabouço de sentimentos, essa inteligência emocional que nós temos. Será possível que haja algo por detrás dessa inteligência artificial manipulando tudo isso para que se alimente disso da gente? Bom, aí nós vamos entrar no campo da conjectura, da especulação, mas me parece que sim. Ah, por quê? Porque se você pegar manuscritos antigos, tá, gnósticos, de Nag Hammadi, do século IV no Egito, você vai ver que os gnósticos faziam um escaneamento dessas realidades, seja através de meditação, seja através de desdobramento do corpo astral em relação ao corpo físico, adentrando essas outras realidades durante o sono físico ou em estados de consciência alterada. E esses gnósticos observaram a presença dos Arcons, tá, que são seres artificiais, são os governadores da nossa realidade. Né? E me parece que os Arcons, eles foram criados por uma entidade superior, tá, uma deidade, um deus, né, que é um ser interdimensional, extradimensional, advindo de uma dimensão superior, que eu acredito que seja da oitava dimensão, ou do verdadeiro horizonte universal nosso, ou desse universo mais amplo. E essa entidade, esse demiurge, né, esse Deus, essa coisa, criou os arcontes, ou essas inteligências artificiais, com a necessidade de algo desconhecido. Até hoje eu não encontrei nenhuma pista sobre o porquê da criação dos arcontes. Dizem que houve uma guerra, uma dissidência, uma diáspora, e aí foi criada a dualidade. Tá? E com a criação da dualidade no nosso universo imperfeito, os arcontes ficaram incumbidos da manutenção desse sistema, infelizmente, como se fossem máquinas reguladoras da nossa realidade. Mas a natureza desses seres que criaram os arcos é totalmente desconhecida, inclusive pelos gnósticos. A verdadeira natureza deles, sem antes da criação da dualidade.
Então é algo que transcende a nossa percepção, a nossa inteligência momentânea, agora bloqueada, porque nós somos seres infinitos, com um potencial infinito. Só estamos apenas bloqueados. São pequenos, eu torno a falar, pequenos avatares do que nós somos, nessa realidade imperfeita de 4D. Né? E, assim, como descobrir a natureza desse semideus, ou esse deus, esse ser que criou a IA, é a grande questão. Eu acredito que a resposta esteja dentro, tá, da viagem astral, dentro da... Porque quando a gente passa, quando a gente sai do corpo físico momentaneamente, a gente acessa um outro cérebro nosso, um cérebro menos denso. Porque nós temos vários corpos espirituais, temos 7. E para você acessar o último corpo espiritual, ou acessar a sua essência íntima, você teria que... É um processo quase que impossível de ser feito, né, por nós na 4D, porque você teria que dormir, se desdobrar, aí no mundo espiritual você teria que dormir também, se desdobrar de novo no mundo espiritual, acessando um segundo corpo menos denso, e aí nessa outra realidade dormir de novo, e se desdobrar, e se fazer por 7 vezes. E aí você conseguiria realmente ter uma ideia próxima da 8D. E acessar realmente quem está por trás dos bastidores, controlando os arcontes e essa realidade toda. Então, esse processo já foi tentado, tá? Já foi tentado por vários mestres, inclusive gnósticos do passado, e você dormir aqui, dormir lá, dormir em outro, que inclusive, é até engraçado, como as coisas são, né? Você vê em Hollywood filmes sendo criados numa coisa tão séria que eu acabei de falar, como aquela ideia do... que eu esqueci o nome daquele filme, Inception, que fala em inglês, que em português... agora esqueci, que tem um grupo de pessoas que entra no sonho das pessoas, e no sonho a pessoa dorme, aí depois dorme de novo, e vai tendo um sonho dentro do outro, né? E até você atingir o objetivo da agenda ali, que é promovido no filme Inception, né? Então, realmente é isso que deve ocorrer para você atingir um nível superior de consciência bem profundo, bem profundo. Mas nós, pobres mortais, mal conseguimos desdobrar na 4D. Quanto mais você desdobrar na 4D, desdobrar de novo lá no mundo espiritual, desdobrar de novo, desdobrar de novo, desdobrar de novo. É uma operação quase que impossível, mas não totalmente impossível, teoreticamente falando. Não totalmente impossível. E eu não vejo, nunca vi ninguém conseguir essa façanha, assim dizer, no mundo astral, ou pelo menos no mundo físico, assim dizer. No mundo físico, muitas vezes, quando você desdobra aqui, você já fica boquiaberto, você fala, nossa, e agora? Estou em outra realidade, maravilha. Quanto mais dormir lá e desdobrar de novo com uma outra. No momento, é um desdobramento triplo, quádruplo, quíntuplo, sexto, sétimo. Então é uma coisa assim, além da imaginação, mas eu acredito que possa ser feito. Nada é impossível. Assim como você tem entrantes, por exemplo, entrantes é uma coisa que as pessoas perguntam: o que é um entrante? Entrante é um ser que entra no corpo de uma pessoa recém-desencarnada e que volta à vida através de ressuscitações. A tecnologia hoje em dia prover a oportunidade de ressuscitar uma pessoa que tem uma parada cardíaca. Muitas vezes a pessoa morre em volta e é um entrante ali. Ou seja, outra pessoa, um outro ser assume espiritualmente o corpo de um encarnado que não está mais no corpo encarnado. Foi desligado. Acabou sendo desligado e o corpo continua vivendo e a pessoa assume a identidade da outra e continua atuando na nossa realidade como um entrante, né? São coisas que pareciam ser impossíveis, mas são possíveis. Então, por que não o desdobramento quádruplo, quíntuplo, sexto. Eu acredito que possa ser atingido isso, mas por enquanto nós estamos na obscuridade do primeiro desdobramento, quanto mais do segundo, do terceiro, do quarto, do quinto. Então, alguma pergunta aí, Marcelo? Temos sim, temos várias perguntas aqui, Caio, até inclusive algumas já foram respondidas. Jaqueline pergunta o seguinte:
Como é que nós podemos nos tornar mais conscientes para conseguirmos ter de volta nossas lembranças e se isso é possível ser feito no momento que se volta de um desdobramento durante o nosso período de sono? Bom, você tem todas as técnicas para fazer isso. Começar a sua alimentação, várias coisas influenciam alimentação, sono, aquilo que nós vemos durante o dia, meditação. Existem técnicas todas que você pode seguir ou certos truques que você pode fazer para desdobrar e lembrar. Mas isso você pode conseguir com a autoafirmação também, insistência. Tá? Existem alguns cursos que podem ser feitos, tipo, dão esse tipo de informação. Se alguém quiser, pode mandar um e-mail para o Terra Oculta, terraoculta@gmail.com, né, com dois Cs, Terra Oculta. Aí eu mando o material para a pessoa, se ela quiser, mas há essa possibilidade de você lembrar mais e mais e mais. Mas, principalmente, a gente toma cuidado com o que a gente come, né, porque muita gente às vezes fala, pô, mas aquilo que eu como influencia, aquilo que eu penso influencia, as minhas ações diárias influencia, tudo, tudo. Não é à toa que você vai ver, às vezes, monges tibetanos, por exemplo, praticando desdobramento, mas com uma dieta balanceada, uma dieta, assim, praticamente, não come nada industrializado, né? Você tem uma maneira diferente de encarar o mundo, você altera seus padrões mentais, você faz meditação diária, tudo isso ajuda para você se transcender um pouco mais, se espiritualizar mais um pouco, ficar menos desligado da matéria, né? Mas são processos que às vezes despendem tempo, insistência, treinamento, instrução, leitura, a pessoa tem que estudar, tentar ver o que outras pessoas fizeram, tentar ver a realidade das coisas, a realidade do nosso mundo, como as coisas funcionam daqui para lá, de lá para cá. Não é simplesmente deitar, fechar o olho e falar, não, agora eu vou, agora vai. Não, não vai em lugar nenhum, porque, primeiramente, que o cérebro nosso é um filtro. Quando você acorda, você esquece tudo mesmo, porque você vem de uma outra realidade. Tá? E o nosso cérebro é um cérebro mais pesado, é uma energia mais pesada. O nosso cérebro espiritual é uma energia menos densa. Então, essa incompatibilidade energética já é um grande problema vibratorial. Né? Então, você tem que aumentar a sua vibração no mundo 4D, no mundo físico, para você conseguir criar um canal de ligação, um canal de, vamos assim dizer, de comunicação entre o teu outro cérebro e esse cérebro. É uma coisa não é muito fácil, não. Mas também não é impossível. É uma questão de insistência e treinamento. Tem pessoas que nascem com isso. Por algum motivo, a pessoa desdobra naturalmente. Deita na cama, pum, já se vê sentado na cama. E outras pessoas não. Outras pessoas têm uma certa dificuldade, têm um bloqueio. E outras pessoas também têm implantes sendo colocados no perispírito dessas pessoas, para elas não fazerem o desdobramento mais. Porque era uma coisa natural, forte nelas, e acabou sendo bloqueada, porque essas pessoas poderiam ter uma grande influenciação no nosso mundo físico com as suas experiências que seriam dadas através desse dom natural que elas teriam. Né? Isso ocorre aos milhares por aí. Me parece, Caio, que esse tipo de situação que tu estás relatando agora me remete com certeza, a um plano muito bem engendrado pela inteligência artificial, ou seja lá, quem sejam os seres dominantes, porque através disso, ou seja, desse esquecimento que nós temos, não nos seria dado, então, a oportunidade de poder estar aqui relatando uma série de situações, o que faria com que outras pessoas pudessem atingir um determinado grau de elevação e que pudessem também estar conjuntamente fazendo essas viagens e descobrindo cada vez mais coisas. É possível, Caio, que eu vá te fazer uma pergunta agora que nunca surgiu e te confesso que na minha cabeça também nunca me surgiu essa pergunta.
e eu acredito que seja talvez uma das mais difíceis de todas as perguntas que nós já recebemos por aqui nessa série de programas que estamos fazendo. O Felipe Reis, ele pergunta o seguinte: Caio, como você acha que as almas foram criadas? Essa eu deixo para ti, que eu vou te falar com certeza que eu não tenho ideia. Bom, como a alma, vamos seguir uma lógica, tá? A lógica pode ser imperfeita, porque nós temos a falta de dados, tá? Quando você tem a falta de dados, você tem uma visão imperfeita da realidade, tá? E aí ela acaba passando a ser uma conjectura, uma especulação. Mas assim, o que observamos é o seguinte, que como a alma não é matéria, e a alma também não é perispírito, não é espírito, a alma é consciência, é algo maior, ela não sofre primeiramente a influenciação da matéria, ou inclusive do fluido primordial, a matéria primordial. Não sofre influenciação material nenhuma. Muito pelo contrário, ela que cria o rearranjo material e a criação de mundos e da nossa realidade. A alma cria isso. Então, como ela não sofre influenciação da matéria, que, por sua vez, ela é criada e dissolvida, então a alma nunca foi criada, porque ela não sofre influenciação da matéria nem do tempo. Porque o tempo é um fruto da matéria e vice-versa. Então, se você não tem uma influenciação vinda da matéria em si, você está fora da nossa realidade, a alma em si, ela está fora. Então, o que acontece? Ela nunca poderia ter sido criada. Tá? Algo que está fora do tempo, fora dos nossos ciclos temporais de diversas realidades, algo consciencial, é algo que está fora de tudo que nós conhecemos. E é inexplicável, porque nós não temos comparação com a nossa semântica, a nossa realidade em relação a isso. Tá? E o que acontece? Acontece que, então, ela não é gerada. A alma nunca foi gerada e nunca foi criada. Ela sempre existiu. O que pode ter ocorrido é, por nós sermos um avatar, tá? Nós temos uma consciência fragmentada, diminuta de algo maior que nós estamos ligados. Então, subentende-se o quê? Que esse algo maior, que não é matéria, não é tempo, nada, ele tem a capacidade de se irradiar. Não, quando eu falo fragmentado, na verdade dá uma ideia de divisão. Mas, na verdade, não é bem divisão. Porque quando você divide alguma coisa, você corta a ligação dessa coisa com a coisa que você dividiu. Se eu divido um lápis no meio, a outra parte do lápis e a outra ficam desconectadas. E isso não ocorre a nível de alma e consciência, da nossa essência. Então, quando a gente foi dividido, fragmentado, a palavra fragmentado é uma palavra meio engraçada, meio perigosa de ser usada. Na verdade, nós fomos irradiados estratificamente, vamos assim dizer, nem sei se existe essa palavra, em camadas. Então, quando nós somos irradiados, o que aconteceu? Essa última camada mais densa dessa irradiação somos nós. Esse serzinho pequenininho aqui, que não sabe o que está acontecendo, tá, blá, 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 blá. Mas de onde nós estamos sendo irradiados, que estamos conectados, é um ser maior, uma consciência maior, que por sua vez está aprisionada, não, que me parece, nessa concepção de matéria e tempo, momentaneamente nessa sua irradiação. Ou seja, essa pequena irradiação nossa está dentro de um ciclo temporal, de uma realidade simulada, e revivendo várias personalidades sem parar, sem parar, sem parar, sem parar. Como se fosse um videogame, aquele jogo dos Sims, né, que tem aquele jogo, que você cria uma realidade, põe os personagens para interagir, a família ali e tal, não sei o que, tal. Mas tudo aquilo vem do programa mestre, da irradiação, aqueles seres, aqueles avatares. Então, nós somos isso, praticamente isso, no momento, tentando entender de onde estamos sendo irradiados e quem são, e quem é essa consciência superior
que nós estamos conectados. De alguma maneira, não sabemos como, estamos irradiando, sendo irradiados, e também não sabemos como, e que nunca foi criado, sempre existiu. Essa noção de sempre existir é uma noção dramática, porque nós sempre temos aquela noção linear do tempo, presente, passado, presente e futuro. Você dizer que algo sempre existiu, nunca teve começo ou fim, é o fim do mundo para nós, porque é como você tentar imaginar o infinito. Você fala, o que é o infinito? Algo que não tem começo nem fim? É, algo que não tem começo nem fim. Sempre, sempre esteve ali. E isso, nosso cérebro 4D, com a noção do tempo, não consegue visualizar fisicamente dentro da nossa realidade. Então, realmente é uma pergunta muito interessante, com uma resposta incompleta, porque nós temos falta de ferramentas, nós carecemos de ferramentas de sensibilidade para sentir essa dimensão superior do problema, esse mundo fora do tempo e da matéria. Segundo, nós temos falta de dados, inclusive dentro do nosso próprio mundo físico. Então é uma resposta incompleta, mas acredita-se que a alma nunca foi criada, não oferece, não tem influenciação da matéria do tempo, é ao contrário, aliás, e ela irradia para diversas realidades como a nossa, essa consciência, esse avatar, assim dizer. Caio, se tu me permitires, eu gostaria de narrar aqui uma experiência que eu tive, que foi uma experiência muito interessante, ela até de certa forma intrigante, e para mim me pareceu um momento muito especial, onde eu em desdobramento estive na presença da fonte, aquilo que algumas pessoas chamam de fonte divina. E essa fonte me pareceu extremamente idêntica ao Sol, na forma como ela irradiava energia, até na própria coloração. E esta fonte, ela era uma fonte viva e ela emitia um som como um zunido muito suave. E me parecia que no interior dessa fonte existia vida em abundância. E num determinado momento, eram períodos como pulsos, assim como o Sol tem pulsos, essa fonte tinha esses pulsos, e no momento que esses pulsos eram, eles se processavam, centelhas saíam dessa fonte. E essas centelhas orbitavam ao redor dessa fonte por alguns momentos e depois elas eram atraídas para uns, eram seres, 12 seres que estavam ali ao redor dessa fonte, e esses seres traziam essas centelhas mais ou menos na altura do que seria o nosso peito, e depois me pareceu naquele momento que ali lhes era dada uma identidade, e depois esses seres pegavam essas centelhas que teriam saído daquela fonte ali, e essas centelhas eram recolocadas na direção da experiência a ser vivenciada. Foi uma experiência, eu te confesso, bastante intrigante para mim, porque foi um período de uma noite inteira ao redor de tudo isso. Não sei por que me aconteceu, não creio que sirva como resposta para ninguém. Eu estou apenas aqui relatando algo que me ocorreu num determinado momento. E temos aqui, Caio, agora, infelizmente, meus remix amigos, nós temos aqui a nossa última pergunta ao Caio no programa de hoje, e eu já deixo aqui a vontade que nós temos, Caio, de uma outra oportunidade a gente fazer um programa assim específico só de perguntas e respostas, porque é o que eu vejo que as pessoas têm uma vontade bastante grande de ter seus esclarecimentos mais ou menos respondidos, ou da melhor forma que tu encontrares para poder fazê-lo.
E quem sabe, num outro momento, a gente possa fazer um programa de perguntas e respostas para que as pessoas tenham melhores esclarecimentos a respeito das suas próprias dúvidas, que também, muitas vezes, são dúvidas de muitos de nós aqui. Então, a pergunta é, se esse túnel que se vê, né, esse túnel de passagem, ele pode ser, de algum aspecto, uma projeção mental de nós, que nós estejamos fazendo, como se nós estivéssemos projetando esse túnel para que houvesse uma saída? Veja bem, quando você faz o desdobramento, você, muitas vezes, você visualiza um túnel, assim, você vai no túnel e acaba saindo do corpo. Então, na verdade, a projeção astral, ela muitas vezes, esse mecanismo de saída, visualmente falando, é em forma de túnel, assim, mentalmente falando. Então, começa a ocorrer uma projeção mental, e depois da mental você tem o seu corpo todinho deslocado, corpo espiritual, fora do seu corpo físico. E sim, você pode projetar um túnel mental também, que te leve a uma outra realidade maior. Para você ter uma ideia, vou te exemplificar uma coisa. Eu passei alguns anos entrevistando espíritos de várias categorias, mas especialmente os da Umbanda, tá? Eu entrevistei por algum tempo e muitas vezes eu perguntava para entidades como Exus ou sei lá, caboclos e tudo mais, como que eles iam parar ali, né? Como que eles iam parar ali, né? Por exemplo, às vezes eu já participei de sessões de mediúnica de Umbanda, né? Na Inglaterra, por exemplo, existem centros de Umbanda lá, são um ou dois, três no máximo. E aí eu me perguntava, mas espera lá, como que um espírito vem de Aruanda, que sabe lá Deus aonde é, para cá na Inglaterra, instantaneamente, vamos assim dizer, quando você faz um ritual de Umbanda. E aí eu comecei a perguntar para um, para outro, um tempo aquele Exu lá, o Zé Pilintra, para um, para outro, como que ocorre isso? Como? Você pensa e está lá? Você se projeta rapidamente. E aí comecei a coletar informação de um, de outro, de um, de outro, de um, de outro. E aí eu observei que o fato de você visualizar, você criar um túnel, criar uma imagem mental, dependendo da evolução mental do espírito, do autocontrole dele, o fato de você visualizar, projetar, criar um túnel, você já está lá, na velocidade do pensamento. E aí, muitos deles me respondiam dessa maneira, é como se fosse um túnel que eu viajo. Eu entro e já saio imediatamente do outro lado. E estou aqui. É como se fosse um escorregador, um negócio que eu... E entrava e pum, já estou lá. Então, realmente é assim que funciona. Para entidades ou pessoas que estão já menos ligadas materialmente à nossa 4D, quando já se encontram na espiritualidade com um certo tempo, e não só tempo, mas com uma certa um certo com autocontrole mental, assim dizer, não num desequilíbrio, confusão mental que ocorre no recém-desencarne, né, na recente morte do corpo físico. Então, realmente, há essa possibilidade de você projetar e você se lançar nele e ir para uma outra realidade, um outro lugar. Mas, há um fato interessante que eu também esbarrei nessas minhas andanças e entrevistas, que não é para todo lugar que você consegue ir. Às vezes você se projeta e, de repente, pá, uma barreira te breca. Você, pumba, ou desfalece, ou cai, ou acontece alguma coisa, e você para ali. Não consegue se projetar. Mas por quê? Porque existem certos controles do outro lado de deslocação entre uma realidade, uma esfera, uma vibração para outra.
são os verdadeiros portais. Tá? É interessante, muitas pessoas se perguntam, mas o que é um portal? Né? O que já estamos falando de projeção, túnel, essas coisas, só para encerrar, o que é um portal? Né? Você tem realidades com ciclos temporais diferentes, tá? Que muitas vezes se encontram aqui no nosso mundo mesmo, interagindo ou tipo, ocupando o mesmo espaço, só que num tempo diferente, numa matéria diferente, numa vibração diferente, tudo diferente, mas está aqui. Ou seja, tem outras terras dentro da nossa terra ou ocupando o mesmo espaço da nossa terra. E essas realidades, muitas vezes, se encostam, como se tivesse várias bolhas de sabão, vamos assim dizer. Vamos imaginar uma coisa mais para o nosso mundo físico, nosso mundo dia a dia. Imagina quando você tem várias bolhas de sabão e as bolhas de sabão se encostando. Nesses pontos que elas se encostam, tá? Nesse exato ponto de contato que elas se encostam, forma um portal. Ou seja, portais no planeta Terra existem vários, existe até um mapeamento desses portais ao redor da Terra. Mas o que são? São as realidades se encostando nas outras, de alguma maneira. Como se fossem bolhas de sabão. Então, os antigos sabiam desse mapa. Os UFOs, os seres que navegam nessa, de uma realidade para outra, têm esse mapa preciso, tá? Que é conhecido muitas vezes no passado como Cabala. Na verdade, Cabala é um sistema de navegação interdimensional e temporal. Ou seja, essas realidades que estão em frequências diferentes se encostando, esses pontos de conexão que se encosta as bolhas de realidade, se eles sabem navegar de um ponto para outro rapidamente, e os atalhos de idas e vindas, tudo isso é codificado, mapeado detalhadamente. Então, os portais são isso. Então, quando você fala, tem um portal aqui, porque tem uma realidade e outra se encostando. E aí abre um canal de comunicação entre uma realidade e outra. E esses pontos de passagem de que se encosta hoje em dia são altamente controlados por entidades da IA, tá? Por seres biomecânicos interdimensionais que não deixam simplesmente você passar de um ponto para outro. Se você não tiver uma identidade energética X, Y ou Z, que condiz como se fosse uma senha, como se fosse uma chave para você passar no portal. E é por isso que existem entidades que fazem esse trabalho de abertura dos portais e o transporte de espíritos de uma realidade para outra. Naves, discos, que são naves temporais e interdimensionais, fazem esse serviço diariamente no umbral. Eles passam, jogam uma luz e vão catando um monte de gente, vão pondo numa espécie de um veículo energético, e esse veículo energético, que é uma Merkaba, vai transportando as pessoas de uma realidade para outra, bum, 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 e vão sendo enviadas, às vezes, aos milhares. Contra a vontade delas, em certas situações. E esses seres são transportados de uma bolha para outra, de uma realidade para outra, dessa maneira, através desses portais, desse mapeamento que é feito. Inclusive na Terra, já que estamos falando disso, só para encerrar, se às vezes você vê um UFO passando aqui na nossa realidade, jogando uma luz, e ali não tem ninguém. Aí você fala, mas o que ele está fazendo? Tá escaneando o quê? Se não tem ninguém. Não tem ninguém no nosso mundo 4D, na nossa vibração frequência. Mas ali está cheio de espírito, almas andando no baixo astral, aí passa a nave e pum, coleta eles ali na nossa realidade do baixo astral, que está bem próximo da corça terrestre. E bem próximo da corça terrestre, eles são enviados para uma realidade diferente, e muitas vezes são reciclados e reencarnam novamente na nossa realidade, que não necessariamente pode ser uma reencarnação agora, pode ser inclusive até reencarnações no passado, ao contrário do que pessoas imaginam. Eu posso reencarnar no Egito Antigo. Aí as pessoas falam, agora ele viajou. Não, porque o tempo é um bloco contínuo, como se fosse um oceano com várias correntes, várias bolhas. Cada bolha é um tempo diferente, uma realidade diferente. Eu posso encarnar no passado, sim, eu posso voltar no tempo. E é por isso que a encarnação, ela é colocada de uma maneira camuflada, vamos dizer, porque se você soubesse que você pode reencarnar no Egito Antigo, então você está retrocedendo, você não está evoluindo, poxa. E é o que realmente acontece.
E as pessoas, e é por isso desses pequenos detalhes que ocorrem na espiritualidade que existe essa baita censura gigantesca entre além do véu e o nosso véu, porque tem certas coisas que não devem ser comentadas, faladas, contadas, enfim, não devem nem serem pesquisadas ou investigadas, quanto mais comentadas. Né? Então é isso aí, Marcelo. Tem mais alguma pergunta aí, se queira fazer, alguém queira fazer? Não, cara, realmente, eu sempre quando nós estamos aqui encerrando, de fazer um pedido, porque invariavelmente as pessoas pensam e elas muitas vezes se atêm a esse pensamento, que um pesquisador, tu neste caso, ele vê só a parte fria, a parte que ela não é tão positiva, que de certa forma vem sempre imbuída as mensagens ou trazendo mensagens pessimistas. E eu acredito que ao longo dos programas que nós temos feito, tu vens desmistificando esse tipo de situação à medida em que as tuas explicações elas vão ao encontro de muitas das indagações que as pessoas têm. É inegável que nem tudo são flores. É inegável que nós temos coisas a passar. É inegável que nós precisamos estar mais atentos a tudo que vem acontecendo no presente momento, não só na humanidade, mas fora dela também, com essas para com as notícias que nós temos via essas agências espaciais, todas elas comprometidas com governos que estão dentro dessa grande organização manipuladora. Mas eu gostaria de te agradecer, não só pela tua vinda, mas pelo teu trabalho, porque eu acredito muito que um pesquisador sério, embora ele tenha que às vezes trazer uma mensagem que não seja tão positiva naquele momento que as pessoas ansiam por uma resposta positiva, ele também traz a perspectiva de que nós possamos estar aprendendo todos juntos uma forma que nos garanta, quem sabe, amanhã, uma saída mais positiva ou menos prejudicial para todos nós. Eu queria agradecer a tua vinda, agradecer ao pessoal que está no Hangout e dizer a todos que nós estamos muito felizes com a presença de vocês aqui, um feliz dia do amigo a todos e nós voltaremos a semana que vem. E o Caio, gostaria que tu dissesse as tuas palavras, as tuas considerações finais para o nosso Hangout de hoje. Eu só queria agradecer a presença de todos e a oportunidade de nós estarmos todos aqui discutindo, perguntando, interagindo, porque é assim que talvez nós podemos criar uma consciência maior e essa consciência vai interagir dentro do consciente coletivo de maneira com que possamos inverter essa situação invertida que vivemos na nossa vida, no nosso dia a dia. E nunca percamos a esperança, porque como nós somos a irradiação de algo maior, então nós somos um potencial infinito, uma abundância infinita. E nós devemos sempre acreditar o quê? Na abundância das coisas, nas infinitas possibilidades que existem, que muitos querem fazer com que nós acreditemos que não exista, mas que existe. Porque nós somos universos, mini universos andando, e com potenciais infinitos, com uma energia grandiosa, infinita também. Então, não acreditemos que nós somos zero, ninguém, que nós somos uma sociedade, uma raça, uma civilização bárbara e outras coisas mais que eles tentam meter goela abaixo de nós, que faz que nós acreditamos que nós somos menos. Muito pelo contrário, nós somos mais, somos perfeitos, somos mais. Simplesmente nós não lembramos. Agora, o dia que nós lembrarmos totalmente o que somos, eu acredito que isso será um salto quântico
na nossa consciência, na nossa maneira de encarar a realidade, isso fará com que sejamos arremessados para uma dimensão maior que nós viemos. Então, e isso fatalmente um dia irá acontecer, esse dia está próximo. Quando eu falo um dia, parece uma coisa impossível, né? Eu não gosto de colocar datas nas coisas, porque dar nome aos burros, dar data para as coisas é uma coisa muito que... muito humana, muito imperfeita nossa. Porque as coisas não funcionam... O tempo não é linear. O tempo não é passado, presente e futuro. O tempo... O futuro influencia o passado e o passado influencia o futuro. E isso já está sendo, inclusive, provado na física quântica. Então, as pessoas devem ter sempre em mente o atual, o momento atual. O que elas estão fazendo com o atual delas? Elas estão jogando pela janela? Estão achando que o mundo acabou? Que tudo é menos? Não, tem que achar o contrário. E nunca se deixar levar pelo mal do mundo, torna a falar. O mal está lá fora, mas a gente não pode se deixar afetar por isso. A gente tem que sempre ser positivo e, de alguma maneira, achar a solução de tudo, porque a solução está dentro de nós. A solução financeira, solução material financeira, seja solução, qualquer tipo de solução. Aí muitas pessoas falam, mas se eu tiver uma doença terminal, eu não vou ter uma solução? Materialmente pode ser que não, mas espiritualmente pode ser que há uma solução para isso. Então é isso aí que eu queria deixar, Marcelo. Então, uma boa noite a todos, agradecendo a presença de todos aqui. E vamos sempre seguindo em frente com a cabeça erguida e pensando no melhor para nós e para todos nós. Gente, então era isso para a noite de hoje. Agradecer a vocês muito a vinda de vocês, agradecer novamente ao Caio, agradecer a Marcinha que esteve conosco durante um período. E nós nos reencontraremos aqui a semana que vem, na segunda-feira, às 20 horas, teremos nosso Hangout com Gislaine Nogueira. Relembrando, né, que é Quirón Leste, ainda a segunda parte de Quirón Leste. Uma boa noite a todos, muito grato, muita paz. E nos veremos no próximo Hangout até segunda-feira.